De qualquer idade ou de qualquer procedência, disposto a tomar a verdade e a colocar no seu cinema, na sua profissão, a serviço das causas importantes do seu tempo. Aí a velha longeira, inimigo do cinema novo, com seu verbo cineasta, disposto a enfrentar o comercialismo, a exploração, a pornografia e o tecnicismo. Aí a velha Olson Wells, Peão, Antônio das Mortes. Nasci em 14 de março de 1939, em Vitória da Conquista, na Bahia. Meu nome foi inspirado no do cientista alemão Johann Rudolf Glauber. Descobri o sulfato de sódio, então sal de Glauber. Eu sou baiano. O meu povo veio de Angola. E na Bahia eles criaram a dança guerreira, capoeira de Angola. Sou conhecido como Glauber Rocha. Dizem que sustenta uma fala vulcânica, uma inteligência violentamente libertária, uma emotividade desmedida, e que meu logos às vezes é arrogante e compassivo. Não tenho culpas, nasci para ser humano e me tornei nômade, disposto a exilar-me de tudo ou a redescobrir o Brasil, meu país latino-americano. Resposta que nasce do corpo, como raiva, como loucura, como imaginação exasperada, uma consciência de total inevitabilidade da liberação. A arte tem que ter a missão. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Olha. Aqui. Ordem. Ordem e progresso. Nosso país. Larga isso. É meu, porra. Larga isso. Caralho, isso aqui é meu. Marginal. Isso aqui é meu, porra. Você é um vândalo. Ame ou deixo. Sai, isso aqui agora mudou tudo. Agora é a ordem. Fudeu. É a polícia. Fudeu. Chama a polícia. Fudeu. Caralho. Larga isso aqui. Caralho, isso aconteceu.